Ah, piscando, tá gravando. Deus abençoe nesse rolê, Senhor. Cagando esse radar aqui, viado. O Guido já vazou, né? Era Guido, esse safado.
berra, hein, negão? Ô, negão. Que trem berrando é esse, gente? Misericórdia. Essa moto essa tá remapeada, essa porra. Isso faz barulho demais, hein? Misericórdia, ó. Meu microfone, calado de sem vergonha. Volta aqui, Guides.
verde. Bora, João! É vendo? Pegando as zanhas. Trem. Esse esporte aqui, eu falo, você é doideira, meu pai. Porra, cansa, meu. Você tá doido. Mas eu que sou idoso, vamos aproveitar que tá sem caminhando. Olha! Essas X6 grita, velho. Misericórdia. Isso é pilota.
Vai dar mais uma? Vai dar mais uma volta e voltar pro milhão. Falei, não vai precisar abastecer não. Doidão entrou ali. Isso aqui com gás na cerveja amarela, né? Entrou que entrou, viu? Doidão. Cara, eu tô curvando é pro dois lá, né?
gostoso, negão. Vai! Eu fui lá no topo do mundo e voltei com essa gasolina. Aí vim pra cá e não deu não. Completa pra mim, amigo. Como